Alô, alô? Rapaziada? <laughs> salve, salve, galera! Na moral, como é que vocês estão? Seguinte, se você tem grandes ambições na área do desenvolvimento, você precisa aprender mais do que apenas programação, mais do que apenas desenvolvimento. Então é o seguinte, não refaça os trabalhos. Cara, isso é uma coisa que custa muito dinheiro, custa muito tempo muito tempo. Tempo é dinheiro. E um programador. O custo da hora do programador não é barato no mundo inteiro, no Brasil, em lugar nenhum, cara. É caríssimo. Então, não gaste à toa o dinheiro do teu chefe, do, do teu cliente, que todo mundo vai ficar feliz com você, tá? Então, assim, como é que você faz para não ter que refazer? Cara, isso é uma pedra no sapato, cara. Isso aqui é um problema gigantesco, na moral mesmo. Então, o que que acontece? Ó, get the approval of everything to avoid wasting time in redoing tasks. Cara, peça aprovação de tudo antes de fazer. Se você não tem, vou dar um exemplo. Eu vou fazer o botão, quando você clica no adicionar, em vez de aparecer um banner no topo, eu vou fazer, abrir uma, um modal lateral aqui, na direita para a esquerda. Ah, aqui para você está ao contrário, porque o vídeo está invertido. <laughs> Aqui que vai aparecer os meus itens do carrinho e uma mensagem que seu item foi adicionado ao carrinho e beleza. E aí o cliente escolhe se ele quer continuar comprando, se ele quer fechar modal, se ele quer avançar para o checkout, tá? Cara, mas ninguém especificou isso para você no projeto. Você vai virar para o gerente de projetos e você vai dizer, filhão, presta atenção aqui. Eu tenho essa questão aqui, tá? Estou enroscado nessa questão, não foi definido pelo cliente, não foi definido por você, pelo planner, pelo... Product owner, por ninguém. Ninguém planejou isso daqui. A gente chegou nessa etapa aqui. Eu esqueci de pedir isso antes, porque eu achei que a gente já tinha isso pré-definido, e no final não temos. É, antes de eu começar a executar, porque isso aqui vai levar quatro horas de trabalho, seis horas de trabalho, eu preciso confirmar com você se esse é o, o comportamento esperado. Posso seguir? As alternativas que eu tenho? Essa, essa, essa e essa. Então, nunca traga só o problema. E é isso aí, valeu filhão, falou se vira aí, project manager. <laughs> não. Cara, traga o problema, diga, ó, eu não tenho definido qual é o comportamento esperado do, do adicionar ao carrinho. A gente tem essas opções, essa que leva tanto tempo, essa tanto, essa tanto, essa tanto. Pensando na experiência do usuário, pela minha própria experiência de desenvolvimento e de tudo mais, eu sugiro fazer desse jeito. Tá? Quem tá fazendo desse jeito é tal e tal empresa, tal e tal site, tal e tal app, tá? Me diz aí qual que você quer. No momento eu estou parado esperando essa informação ou você tem até amanhã para me responder isso, porque aí eu vou chegar nessa etapa e é beleza. Não tenha medo de reordenar algumas mini tarefas dentro do mesmo escopo para que você não fique parado esperando. Então, o que eu digo de aprovação é isso, porque o que que acontece? Cara, inúmeras vezes Centenas de vezes tá? aconteceram comigo e não foram poucas, cara. Eu vou lá porque eu sou um cara meio proativo, assim. Então o que, que acontece? Eu dou de cara com o problema, eu resolvo o problema e depois eu apresento. Aí o cara chega lá e diz: ai, mas abrir o carrinho não é o que a gente queria. Ai! É, você pode fazer mandar o cliente para a página inicial, depois que adiciona no carrinho? Cara, se diz, cara, qual é o. Qual é a lógica disso? Mas o cara tá pedindo, mano. Você às vezes tem que só executar, porque na tá, na step anterior lá eu falei, ó, saiba qual que é o teu poder de decisão, para você saber se você pode tomar essa decisão por conta ou se você tem que pedir a aprovação, que é o que a gente tá falando nesse tópico aqui. Cara, pediu a decisão, pediu a aprovação, não é mais teu problema, cara. Se der, é ruim, você fez o teu, você cumpriu o teu, exatamente o que foi pedido para você. Claro que quando a gente está falando de ser mais do que desenvolvedor, a gente vai um pouquinho além disso, né? Assim, aê, joga pro do outro. Mas tudo que você fiz, puder fazer para se blindar, se proteger e garantir que o projeto vai ser entregue no prazo, faça. Mesmo coisas is, minúsculas e insignificantes, você precisa pedir aprovação se você não tem o poder de tomar essa aprovação, de tomar essa decisão. Por quê? Porque, se você não sabe qual é a decisão que você tem que tomar lá atrás, você não tem como tomar essa decisão aqui agora e decidir sozinho, saber se você tem que perguntar para alguém ou não, e pode ser que você passe vergonha. Então, lá no começo do projeto, entenda 100% qual é a sua o seu poder. Uh, don't take any decision by yourself if you are not instructed to do it. Cara, mais uma vez, já falei sobre isso. Uh, as soon as you have the approvals, sooner you can finish your task. Deixe claro qual é o tempo que a pessoa tem para te responder, para te aprovar alguma coisa. E deixe claro se isso vai afetar ou não o prazo final ou o teu desenvolvimento atual. Cara, se você falar para o gerente de projetos que você precisa de uma resposta porque você não tem o que fazer, você está parado. Pensa num cara que vai viajar para o Japão a pé se precisar para buscar essa informação. É, Ele vai sim, cara. Pode ficar tranquilo que ele vai te arranjar a, a resposta. Ou ele vai tomar a decisão por conta, ou ele vai pedir para alguém que tem o poder de tomar a decisão para tomar a decisão até ele conseguir a resposta. E aí, não é problema teu, porque a responsabilidade, o poder, você não tinha de tomar aquela decisão e você foi pedir aprovação para quem tinha.